Sabe de uma coisa? Esse vai ser um dos vídeos mais difíceis que eu já tive que fazer na minha vida. Tentar entender a cabeça desse personagem foi uma das coisas mais doidas que eu já fiz na minha vida e isso foi sensacional. Muito prazer conhecer você que está assistindo esse vídeo pela primeira vez e olá todo mundo que já estava aí antes, tudo bem? Solid Samurai. Hoje é o vídeo dele, Monsoon. My name is Monsoon. Of the winds of destruction. O Monsoon é um dos meus vilões favoritos. Ele tem aquele jeitão esquisito e isso dá uma caracterização bem única e marcante para ele. Eu apelidei ele carinhosamente de imã de geladeira. Você já deve saber o motivo. Ele tem um passado bem triste e brutal, né? Para variar. Não se sabe muito da história dele, mas dá para deduzir bastante coisa através das conversas que ele tem com o senador Brasforte, com o Raiden e até mesmo com o Sam durante a DLC dele. Monsoon é um sociopata com uma visão de mundo bem diferente dos outros e um tanto quanto rara também. O nosso imã de geladeira adotou o niilismo como filosofia de vida, que de uma forma bem absurdamente resumida e grosseira, é a crença no nada. Tudo que a humanidade construiu, ao que diz respeito a ideais, religião e até os prazeres da vida, tem zero importância, sentido ou sequer utilidade, na verdade. São apenas ferramentas usadas para controlar a grande massa. Se tirarmos tudo isso da vida de uma pessoa, tira até mesmo a crença na própria cultura, o que sobra é um niilista. Partindo desse princípio, as definições e opiniões que a gente tem das coisas são frutos da nossa própria mente. Nada disso existe de verdade. Uma flor não é bonita e nem feia, é apenas uma flor, como o nosso Monsoon disse. Cherry blossoms. Yeah. I take it you're not a fan? No. They make me sick. Is it really so horrible? They're only trees. They go from full blossom to bare in a week. One fucking week. What do you think? Nature is just nature. Not beautiful, not ugly. The wind blows, the flowers float away. It's simply how things are. In any case, Minuano should be close. Minuano, the cool Brazilian wind. AKA Jetstream Sam. O nosso Monsoon é conhecido na nossa comunidade calorosíssima como o homem dos memes, mas fato é que muita gente não faz ideia do que realmente significa os memes que o Monsoon enfiou goela abaixo de todo mundo. E não, isso absolutamente não tem nada a ver com o vídeo do galo cego e anão caindo que você acha na internet, não é esse tipo de meme. O nosso imã de geladeira enxerga os nossos conceitos, ideais, morais e crenças como os memes. Ele acredita que diariamente nós travamos verdadeiras batalhas intelectuais, pessoas tentando passar seus memes o tempo todo incessantemente, seja qual for esse meme. Aqui vai um exemplo bem idiota, mas funcional. Vamos supor que eu faça um vídeo explicando por A mais B que a Terra é plana. Esse é o meu meme, é a minha visão, a minha interpretação em relação à Terra. Beleza, estabelecemos um ponto aqui. Mas vocês acreditam piamente, por A mais B, que a Terra é uma bola molhada girando no espaço em volta de uma outra bola absurdamente quente, certo? Se você conseguir me convencer de que a Terra não é um penico molhado cheio de terra dentro, parabéns! Você acabou de me passar um meme. Já nascemos expostos a tudo que nos cerca e nos é ensinado como certo e errado. Esse é o meme que fica tatuado na nossa alma. E essa lógica se aplica a praticamente qualquer coisa. Tudo são memes. É o DNA da alma.
Diferente da maioria, Monsoon não teve essa formação do que é certo e errado durante a infância. Ele nasceu no Camboja de 1975, e nessa época a coisa estava tão preta que o país inteiro parecia a Ilha da Rainha da Morte, lá de onde o Ikki de Fênix se tornou cavaleiro. Naquela época, ou as crianças nasciam faixa preta em jiu-jitsu ou virava farofa. Eu tô fazendo piada aqui para dar uma amenizada no clima, mas a história é realmente muito triste. Se vocês forem pesquisar sobre, você percebe que o jogo tirou fatos da vida real e misturou com ficção. É o que Metal Gear faz de melhor, eu acho. Em resumo, ele teve que fazer tudo o que ele fez para sobreviver da forma que ele conseguia usando as armas que ele tinha. E por isso, esse meme de sobrevivência do mais forte e a natureza apenas segue o seu curso é tão presente nas conversas que ele tem com o Raiden. Don't be ashamed. It's only nature running its course. Mas de alguma forma, ele conseguiu sobreviver a tudo isso e se juntou ao sindicato do crime organizado cambojano. Obviamente ele não fez nada de bom, e nessa época ele aprendeu a dominar o uso das armas Sai, e a ficha criminal dele era maior do que o meu pai. Em uma dessas missões que ele participou, aconteceu um tiroteio e no meio da trocação de azeitona ele acabou sendo atingido e quase virou presunto. Então ele foi obrigado a usar o dinheiro que ele ganhou de formas duvidosas para financiar sua cirurgia de cibernetização, com o projeto do chassi sendo baseado em magnetismo. Com o novo corpo dele completamente melhorado, ele não via mais vantagem nenhuma em voltar para a antiga vida dele. Então ele decidiu entrar para trabalhar com empresas militares privadas, por ser mais seguro e pagar mais também. Tipo a Desperado, por exemplo. E o resultado é essa bizarrice aí. Para o Monsoon, a única coisa que importava além dos memes é a própria guerra. Como ele mesmo diz, a guerra é um pai cruel, mas um professor muito eficaz. Ela tirou as vendas dos olhos dele e permitiu que ele visse claramente que a humanidade é doente. O livre-arbítrio é um mito. Quando percebemos que não podemos ser de verdade o que queremos, para ele, na realidade, estamos presos a uma gama de escolhas do que nós podemos nos tornar dependendo da condição financeira que a gente tem, financeira e intelectual também. Eu particularmente acho maravilhoso o fato dele literalmente transformar qualquer coisa em meme. Sabe aquele lance do Raiden chamar a espada dele de ferramenta e tal? O Sam caguetou isso pra ele e até isso ele transformou em meme. Inclusive um meme muito bonito e requintado. Sam tells me you see your weapon as a tool. Something that saves lives, a means of justice. Now there's a pretty meme. Exquisite. Mas ele tinha uma mente aberta o suficiente para mudar de opinião em relação ao Raiden numa velocidade impressionante. O que antes ele achava bonito e requintado, agora já deu lugar a uma definição completamente diferente. Quando Raiden admitiu que gostava de fatiar legumes, Monsoon sacou que eles eram exatamente iguais. Apenas tinham motivos diferentes para fatiar os legumes. Mas de fato, os dois não estavam nem aí para os legumezinhos. É uma pena ver a expressão de decepção no queixo dele quando ele ouve do próprio Raiden que todo esse papo de ferramenta de justiça não passava de uma fachada para esconder sua verdadeira natureza. About me, I mean. I told myself this was about justice, about protecting the weak. But I was wrong. But who am I kidding? I was born to kill. The bit about my sword, that means of justice stuff, I guess I needed something to keep the Ripper in check when I was knee-deep in bodies. I'm saying, Jack is back. No final das contas, Monsoon não saiu vitorioso da luta, mas, no fim de tudo, ele conseguiu o que queria. Ele passou um meme pro Raiden, meme esse que o ajudaria a enfrentar o Senador no futuro. Raiden recebeu o meme da sobrevivência do mais apto, o que o mantinha ele lutando e fatiando legumes, sabendo que se ele não fizesse isso, ele seria o menos apto.
e acabaria sucumbindo a um mundo dos mortos. Máscara da Morte, é você? Ao contrário dos outros membros da Winds of Destruction, o Monsoon evitava a linguagem grosseira mesmo quando ele perdia a paciência. O corpo dele era um chassi ciborgue único, constituído de uma série de segmentos mantidos juntos por forças eletromagnéticas, que podiam se separar a distâncias consideráveis, e ainda assim faziam parte do corpo dele como um todo. E isso permitia que ele fizesse coisas que nenhum outro ciborgue conseguia fazer, como esquivar de golpes do Raiden dividindo seu corpo em vários pedacinhos. E além disso tudo, o gerador que ficava no meio da cara dele era poderoso o suficiente para permitir que o Monsoon levantasse objetos enormes e até mesmo com uma pequena presença de metal como o obelisco de concreto que ele tentou acertar o Raiden no fim da luta. No entanto, mesmo com todas essas habilidades de magnetismo que nenhum outro ciborgue possuía, ele também tinha uma fraqueza que os outros não tinham. Monsoon era alérgico a granadas PEM, que fazia o chip dele travar e o núcleo ficava na cara dele, ficava exposto por tempo suficiente para o Raiden tentar cortar ele fora. Como todos os outros membros da Winds of Destruction, o codinome do Monsoon foi derivado de um padrão de vento. No caso dele, foi derivado de um padrão sazonal, que embora tecnicamente esteja presente em todos os lugares do planeta, eram mais comuns no Sudeste Asiático. São ventos conhecidos em alguns lugares como monções, olha aí, que da hora. E trazem muita chuva antes de se dissipar e tudo mais, tem tudo a ver, cara, um negócio doido. The Stains of Time. A música tema do Monsoon fala sobre uma tempestade que leva todas as razões de luta e esperança de uma vida pacífica e permite que apenas o ódio permaneça. Como de praxe, as músicas tema descrevendo o que eles sentem. É incrível. E pra finalizar com chave de perna, eis aqui um meme que eu aprendi com o Monsoon. Monsoon, chamado de Monsoon agora. Nós absorvemos tudo que está à nossa volta. Ande entre os sábios e você vai aprender a ser sábio também. Ande entre os imbecis, o resto é autoexplicativo. Mais uma coisa. Antes que venha o pessoal falar que é, que compactua, que acha da hora e tudo mais, prestem atenção, isso é uma obra fictícia. A filosofia realmente existe e também o lance do Camboja realmente aconteceu. Porém, isso não se aplica mais à nossa era. O ser humano precisa de algo para acreditar, e se você não quer acreditar em nada, acredita em você mesmo, que você é capaz de alcançar o objetivo que você tem. Mas você precisa pagar o preço, você precisa botar a mão na massa e fazer as coisas. Não existe momento certo. Tudo que você precisa fazer é começar com o que você tem, da forma que você consegue. Comece e insista, pelo tempo que for necessário. Fique agora com Telecine. Don't be ashamed. It's only nature running its course. Your means end here.